Os dois grandão. Macho e a fêmea. Ah, estão à vontade. Andando na casa. Eles voltaram para a gaiola. Está aberta. Oh, derrubou o pauzinho. Um já veio. Não, não quer saber de andar mais. Aqui também. A outra menininha, ó. Já veio dormir, né, folgada? Tá se lambendo lá, ó.